Não chora. Eu não quero. Dory! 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 Está no meio da noite! Pai, a Dory está nadando dormindo. Ela está falando enquanto dorme. A Dory fala muito enquanto dorme também. Me passa chaves de fenda que eu conserto. Mas, pai, e se ela começar a nadar dormindo de novo? Tenho certeza de que foi só dessa vez. Então, será que dá pra voltar a dormir? Dory? Dory! Dory! Eu lembrei de uma coisa. Isso não é possível. Ou é? Tá bem. É tipo uma imagem na sua cabeça. Aí você pensa, eu já vi isso antes. Eu acabei de usar a palavra antes, o que significa que eu lembrei de alguma coisa. Do que eu tava falando mesmo? Não é. Minha família! Eles estão em algum lugar. Tenho que encontrá-los. Eu lembrei de uma coisa importante. Uma coisa importante? O que era? Era sobre uma concha ou... Não. Uma ostra? Não. Molusco? Não. Uma coisa... Não. Eu acho... Não. Não era.